Gênesis capítulo 17. Disse assim: Abraão tinha 99 anos, quando o Senhor se lhe apareceu e lhe disse: Eu sou Elo Deus Todo-Poderoso, anda delante de mim. E que? E ser perfeito. Vamos entender isso aqui. Por que Deus ele se apresenta a Abraão e ele de imediato já disse assim: Abraão, eu sou o Deus Todo-Poderoso. Por que motivo? Se Abraão já havia visto esse Deus Todo-Poderoso. Porque Abraão foi librado pelo Faraó. Abraão enriqueceu, Abraão prosperou em uma terra que era uma terra seca, Abraão venceu a quatro redes que haviam vencido cinco, ele havia visto Deus descender e passar entre os animais do sacrifício, hablamos semana passada, se acorda? E tu não havia uma necessidade de que Deus se apresentara desta forma, mas há, há um porquê. Deus se apresentou dessa maneira, dizendo-lhe: "Eu sou Ele Todo-Poderoso", por um motivo. Se os te e depois o te deve acertar a tarefa dela casa, os te ler ele o capítulo anterior. Quer dizer, é o capítulo 16 de Gênesis. Aí você vai encontrar que Abraão, ele cometeu um deslize. Ele cometeu um erro. Qual o erro que Abraão cometeu? Ele se derrou influenciar por la mulher. Ele seguiu os malos conselhos de sua esposa. E por causa desses malos conselhos, porque Sara, vendo que a idade de Abraão estava avançando, Abraão estava com 86 anos, e ela vendo que a idade avançava, e evidentemente ela, como esposa, já sabia que Abraão não tinha mais a mesma virilidade antes, o mesmo vigor, e ela preocupada em não ter Abraão num Niro, então Cisélia sugere, para que Abraão se aqueste com lá concubina, com la serva, para que através de Edia ele pudiera ter um filho que fuera su seu descendente. E Abraão acedeu à proposta. Ele acedeu. Bíblicamente, não havia pecado em Abraão por ser isso. Porque não havia lei. Não havia uma lei que dijera que o homem não podia ser isso. acorda se que Abraão está antes da lei. Então, se não havia lei que proibira. E em segundo lugar, a tradição de aquele entonces permitia ao homem. Que quando la morrer fora estéril, que ele pudiera ter uma segunda mulher para poder levantar uma descendência. Então, não é es que Abraão cometeu um pecado. Por esse lado, o pecado de Abraão, o erro de Abraão, foi que Deus havia prometido para ele, desde um princípio, que em Sara: Seria dada a descendência. E Abraão, ao ver que seu corpo, como um ser humano, como um homem, já não era mais ele mesmo, e a sugerência dela esposa, então ele cedeu. Ele cedeu a morrer. E tuvo unir com a empleada. Que vino a ser Ismael. E Ismael. Vindo a ser o padre. dos árabes. Vê o problema que foi generado. Há milhares de anos atrás. Por causa de uma sugerência. Por causa de aceder. A um mau conselho. E isso. É importante que nós analisemos e cuidemos. Porque muitas pessoas, elas perdem a salvação de Édias por dar oídos a malos conselhos. Elas perdem a salvação de Hélia por seguir as sugerências de outras pessoas e, normalmente, pessoas cercanas a Élia. Personas em quem ela confia. Personas em quem ela deposita uma confiança. E essas pessoas traem sugerências que muitas vezes parecem as buenas. Mas são contra a palavra de Deus. Por exemplo, lá mulher. Ela está na igreja e está solteira. O hombre também está na igreja e é solteiro. E aí o que acontece? E o tempo passa. E a pessoa não encontra alguém na igreja, pela mesma fé, para que ela possa relacionar-se, para que ela possa formar uma família. Porque todo mundo quer ter uma família. Não é verdade? Algum pecado? Nenhum pecado. Mas o que acontece? Como o tempo passa, vêm las as pressões. Porque a família pressiona. E aí, fulana, já conseguiu algo, fulana? Quando te vai dar casar, fulana? Cuidado para não quedar-se para vestir santo. Está compreendendo? Essas pressões começam a influenciar a uno. E aí chega em na igreja e às vezes encontra amigas ou amigos que lhe dizem, ei fulano, já conheceu alguém? Ah não, todavia não. Ela é. E se isso, vá generando dentro da de persona uma ansiedade. Como aconteceu com ele? O el tempo estava passando e entrou em certo momento na ansiedade, na desesperação, porque você me está agendando ele trem. E então, aí vêm alguém que dá uma sugerência Uma amiga em meu trabalho, um familiar. E disse assim, ó, oh, esse fulano é um bom nome É um bom trabalhador, honesto. Não é um borátil. És um bom partido. Aí ela pensa assim, não, mas ele não és de mim fé. Ele não és de la iglesia. E aí vem alguém e diz, mas você pode levar lo para la igreja. És um alma que os vai salvar para Jesus. Que palavra bonita. Que surreência extraordinária. Vou enganar? Hã? Não, não? E a persona se lo traga. E começa a relacionar-se com essa persona, com esse homem, com essa mulher. E ao princípio, claro, todo maravilhoso. Ele vai ser aquela pessoa atenciosa, aquela pessoa que vai estar mandando mensagens. Olá, meu amor. Que tal? Te estranho com o um coração assim. Aí lá, pessoa, ai, Deus, me encontrei. Encontrei. encontrei o que Deus estava buscando. Tanto o homem como a mulher. Todo aquele cuidado, quando vai haver deva um regalito, deve, deve um, de, um detalhe. E cada vez mais essa, essa coisa vai aumentando. porque... El diablo va la idea, la va el el o diabo vai alimentando a ideia. A sugerência vai aumentando. Até que ela comete o erro. Ela comete o erro. Ou ela vai viver com essa pessoa, às vezes sem casar. Ela já estando na igreja, já sabendo a verdade. E ela se vai viver com essa pessoa sem casar. Já cometeu um erro. Já cometeu um erro. Você foi a viver com a pessoa sem casar. Ou então ela está se casa, mas se casa com o um incrédulo. Ao princípio não terá problema, mas nunca se ouvide. la larga e problema vai aparecer. E naquele momento que Abraão Ismael, qual o problema que houve? Nenhum problema. Era um nico, boi muchacho, todo. Mas a la larga, vê o problema que ocasionou. E essa história nós temos visto na igreja Desde o começo A história é a mesma Então, nós temos que ter cuidado Com as sugerências que recebemos Temos que ter cuidado com as coisas que escutamos, Com as coisas que vemos porque se os t não cuida de isso o está colocando em risco sua salvação e estou falando de um tema sentimental mas isso se abarca a qualquer área de nossa vida com que nós outros que até parecem buenos mas são contra a palavra e se si é contra a palavra então, eu tenho que imediatamente rechaçá-lo. Observe, Jesus digo assim, me és necessário ir a Jerusalém, morir, mas ao terceiro dia eu ressuscito. Pedro lo tomou a parte e lê isso uma sugestão, uma sugerência, muito interessante, mostrando um amor por Jesus. Um amor, um cuidado por Jesus, um carinho por Jesus, uma preocupação por Jesus. Senhor, não haga isso. Imediatamente Jesus se volveu para ele e digo o quê? Aparta-te de mim, quem? Satanás. Porque me eras tropeço. Então se Jesus percebeu que aquela sugerência, aquele conselho era diabólico. Então, você deve ter cuidado para preservar a sua fé com esse tipo de conselhos, com esse tipo de comportamentos. E entenda que coisas que eu quero, não todo vai acontecer de la noite à a manhã. O problema de Abraão que ele mirou para Laedá. Mas para Deus, Laedá nunca será um problema. Então ele quedou preocupado com aquele assunto de Laedá E ele se derrou tanto que se si você observar O versículo eh, que antecede o capítulo eh, 16 O capítulo 17, perdão disse assim, Abraão tinha quantos anos? 86 anos quando Agar lhe deu a luz a Ismael E aí o verso seguinte disse Abraão tinha quantos anos? 99, agora mira-me a mim, por favor, por que que na Bíblia há-se questão de dar essas duas fechas? Por que motivo? Para que os veja que aquele erro de Abraão retrasou a obra de Deus em 13 anos. 13 anos se passaram. 13 anos. Aquele Deus quedou 13 anos ausente. Abraão não escutou a voz de Deus em 13 anos. Porque Deus queria dar a entender a Abraão que ele não podia ser o que ele havia hecho, que ele não podia seguir a Nádia. que ele não podia guiar-se por Nádia. que ele tinha que ter fé definida, fé própria. Ele não podia andar com as pernas dos de demais. Ele não podia seguir la corrente. Ele tinha que ser firme em la fé dele. Ele tinha que assumir a crença dele. Amém, gente? Se me água entender? Por isso que ele aparece e disse: Abraão, eu sou el Deus que. Todo-Poderoso, então se você está lutando por algo, e esse algo não aconteceu todavia, mas vai acontecer vai acontecer. Entenda que no, as coisas nem todo acontece de um dia para outro. Há coisas que nós pedimos, que nós hacemos um propósito na campanha, que vem ao dia seguinte, ao mês seguinte, à semana seguinte, vem em seis meses. Mas há coisas que não vão acontecer assim. Há coisas que vão passar ele tempo, vão passar ele tempo. E aí entra o problema, porque quando a persona ela vê que o tempo está passando e ela não vê o que ela quer, então ela começa a desesperar-se, aí ela começa a dar ouvidos a malos conselhos. Ela começa a tomar malas decisões que vão arruinar a vida dela adiante. E muitas vezes por essa tardança, a pessoa está começa a desanimar. Aí ela diz, "Ah, eu não vou ia ser naogueira santa mais, porque eu já disse, até a hora não recebi resposta. Eu já disse aquele propósito de e até a hora não não é chegado, não é chegado o que eu quero. Deixa eu dar um testemunho para os eu me conheci na igreja em elanho de 87 me converti em de 88 e me papá ele o motivo por ele qual nós outros havíamos chegado à igreja me papá só você foi a convertir 14 15 anos depois eu fui levantado obreiro eu fui colocado de auxiliar, de eu fui colocado de pastor, fui consagrado ao bispo, e meu papá era um alcoólico. E aí? Haga cuentas, quantas? Quantas hogueiras santas de Anuíse para a salvação dele? Quantas orações? Quantos propósitos de família, nós hicimos, Joe, minha irmã, minha madre, quantos? Mas nós nunca nos desesperamos, nunca, porque nós tínhamos certeza que lá a promessa de Deus se iba a cumprir, e quando os vive lá fé. E o tempo não há diferença, porque você sabe o que vai acontecer. Então se eu nunca parei de a ser Imagina, Joe sendo ele o bispo, ah, não vou participar dela campanha porque Imagina se Que mal caráter eu seria. Mas não, nós outros sabemos que tudo o que hacemos em altar vai ter um, um um resultado, um retorno. Quando? Não sei. Não sei. Está escrito: sembra tu semídia por la manhã, por la tarde, não deixes descansar tu mano, porque tu não sabes qual dará fruto: se esta ou aquédia, ou se ambas. Então, se como eu não sei, eu sigo. E essa é a vida dela fé. Por isso que Deus mandou que todos mirassem para Abraão: por porque Abraão é esse modelo de fé que nós temos que seguir, de aprender de Abraão. Aprender dele, não apenas de seus acertos, como também de seus erros Então se você está lutando por algo, não desista Não se decaiga, não se desanime, não perda a esperança Não pense que Deus se ouvidou de você Não pense que sua oração não está sendo escutada Não pense que seus sacrifícios em vão. Não, não pense dessa maneira Siga perseverando, siga, porque fé é certeza. E por isso que Deus lhe digo: Eu sou Ele, Deus, Todo-Poderoso. Camina, delante de mim. Ou seja, em outras palavras, Abraão, anda, anda, anda com quem? Anda comigo. Anda comigo Abraão Não ande com pessoas erradas Não dê ouvidos A outras pessoas Não siga os conselhos de outras pessoas Anda comigo Anda Anda comigo, viva comigo Amém gente? Está compreendendo sim ou não? É assim que tem que ser Anda com Deus É melhor andar solo Que quer? Então se não ande com outra pessoa, ande com Deus Ande com Deus. É melhor que você não tenha nada. Mas você ande com Deus. Porque se você anda com Deus, você vai para adelante. Porque quem anda vai para adelante. Então se Deus estava mostrando a Abraão, anda comigo, Abraão. A partir de agora, não escute a nadie mais. Não siga os conselhos de nadie. Não siga a orientação de nadie. Anda comigo. E digo mais, e ser e ser que é? perfeito, mas ser perfeito não é ser sem pecados, ser perfeito significa obedezca ao que Deus lhe diga, essa é a perfeição que Deus busca em nós, porque como seres humanos estaremos surretos a cometer erros, mas Deus busca pessoas que querem. Obedecer lo de maneira incondicional, sem questionamento, está escrito: de obedeço, é a palavra de Deus, não me interessa a opinião de A, B ou C, eu vou seguir a orientação bíblica, o que, que a Bíblia ordena? Então, se eu lo hago, a Bíblia não disse que eu tenho que dar o dízimo, eu dou o dízimo, a Bíblia não disse que eu me tenho que bautizar nas águas, então, se eu me bautizo las águas. A Bíblia não disse que eu não devo unir-me a um un incrédulo, então se eu não vou unir-me a um un incrédulo, o bispo, e eu que estou casada com um incrédulo, então se ore para que ele se converta. Ponto. Pode derrar o bispo? Não. A hora você tem que a Mas não importa, você não vai convertir. E no nome de Jesus. Amém? Está compreendendo? É obedecer essa palavra. É isso que Deus espera, essa é a perfeição que Deus quer de mim e Deus quer Deus ter. Obediência incondicional ao que está escrito.